Alô. Bom, bom dia, pessoal. Eu, na verdade, eu não sei como é que tá o título da programação, mas basicamente a ideia hoje é falar um pouquinho sobre o quanto o hardware está limitando a gente, ou às vezes o quanto a gente não conhece o nosso hardware para tomar o melhor proveito dentro dele. Então, só para fazer um vídeo desse. Pronto, aqui. Quase. Levei um susto, achei que ia ser. Tá. Qual que é mais ou menos a ideia do que eu vou falar? Vou falar enquanto tem os slides, eu vou introduzindo a ideia. A gente vai falar sobre os conjuntos de instruções. Infelizmente, eu não tenho muito conhecimento da arquitetura da AMD, então eu conheço mais as instruções da Intel, que é a arquitetura que eu apenas utilizo, então eu não trabalho com outras arquiteturas. E eu vou falar, na verdade, introduzir sobre o conceito de instruções e por que, que essas instruções estão melhorando ou aumentando e diversificando dentro dos processadores e dizer qual é a nova solução que foi encontrada, que é realmente a solução, a melhor solução que poderia ser encontrada para esse cenário. Onde a gente tem um processador... Está me ouvindo? Beleza. Eu sem retorno, não sei se está... comentar um pouquinho? Deixa eu... Vamos falar assim um pouquinho mais alto para ver se funciona. Ele tá pegando. Acho que não vai dar tudo certo. É que eles estão reclamando que está um pouco baixo, porque está indo para o outro lado. Você consegue ouvir? Porque eu estou retornando, não sei. Então vamos ver se vocês estão me ouvindo. Quem não estiver me ouvindo, levanta a mão. Tá. Bom, então a ideia hoje é falar sobre como que a gente faz codificação voltada para hardware. E na verdade a gente vai finalizar falando como que a gente vai fazer hardware voltado para codificação. Que na verdade essas são as plataformas que eu mais gosto de trabalhar e que realmente trazem maiores desafios e melhores desempenhos sem comparativo com nenhuma outra arquitetura ou com nenhuma outra tipo de implementação que você possa fazer. Esse cara é genial. Está. Funciona o pointer. Tá, tudo bem. Quem sou eu? Prazer. Meu nome é Lucas. O pessoal me conhece como judoca dentro das comunidades. Eu participo da comunidade Papo Cima de Mim, apoio algumas outras comunidades também aqui dentro da Campus Party. Tá. Sou formado em computação, sou mestre em engenharia da computação, também fazendo cripto hardware. Então, minha pesquisa e meu desenvolvimento sempre foi voltado para desenvolvimento de hardware criptográfico. Atualmente, eu dou aula na Universidade de Morumbi. Sou escoteiro. E eu participo de vários desses eventos, eu coloquei alguns deles, ou pelo menos os maiores, que as pessoas mais conhecem. CWR's Latinware, que é um evento latino-americano de software livre, que atualmente a gente tem um fórum de segurança e um fórum de hardware livre dentro do Latinware. Campus Party Brasil, né? Estamos aqui. Participo também de algumas outras edições, conforme o calendário acadêmico me permite. Upsides, que é um evento de segurança que acontece aqui em São Paulo. O Developers Conference, que é um evento de desenvolvedores que acontece em São Paulo, Florianópolis, Porto Alegre. E a Crypto Rave. Então, bom, vamos lá. Por que, que a gente está aqui? A gente está aqui porque deu um evento também, deu lá no site da Campus Party, algumas questões de forma. Então, o hardware quase sempre é usado, é algo que usa, mas não subimos o potencial total dele. Primeira pergunta, alguém aqui acha que usa totalmente o hardware que você tem? Assim, eu tenho um computador, eu vou trocar de computador, vou comprar um computador novo. Por quê? Porque aquele hardware não está mais te entregando? Ou qual é a razão? Tipo assim, você tem alguma necessidade, por exemplo, todo mundo gosta de ter um computador novo. Mas tirando o fato dele ser um computador novo, alguém já pensou, já comprou um equipamento pensando, aquele computador vai me prover esse tipo de tarefa? E meu computador atual não me prover? Não, foi só de pensar, porque a geração mais nova deve ser melhor. Que nem sempre é verdade. Bom, então aqui o princípio é, vamos falar sobre o que a gente tem, como que a gente pode fazer uso e como que a gente quase sempre não usa isso e por que a gente deveria utilizar. Então, quando a gente está falando de hardware, o que a gente está falando? Geralmente as pessoas, quando falam de hardware, vão pensar em arquiteturas. Arquitetura 4 bits, 8 bits, 16 bits, 32 bits, 64, 128, 192, 256, ou qualquer outra quantidade de bits que você possa imaginar, de acordo com o dispositivo que está no mercado ou da vibe do mercado. Então, geralmente quando as pessoas falam em hardware, todo mundo vai pensar, meu computador é 32 bits.
que é o 32 bits de verdade? O 32 bits nada mais é do que a quantidade de memória que o computador consegue endereçar. Os tamanhos das instruções, tamanhos de alguns blocos de memória internos do computador, o que na verdade não traz nenhuma vantagem. Simplesmente só diz que ele é mais novo, ele consegue endereçar mais memória. Então, não existiria nenhuma. Não existe nenhuma diferença, por exemplo, entre processadores da mesma geração 32 e 64 bits, a não ser o endereçamento de memória expandido. Mais para frente, os processadores 64 bits começaram a ter um conjunto de instrução apropriado, melhorado para ele, e a arquitetura 32 bits acabou sendo descartada por conta disso. Hoje, inclusive, os celulares, a maioria dos celulares, são 64 bits, justamente também por causa de limitação de memória. E quando eu estou falando de instruções, a gente vai pensar, as instruções são x86, x64, x6, x6, SSE, AVX e algumas outras instruções. Alguém de vocês pensou em mais do que dois desses termos quando a gente fala em conjunto de instrução? Alguém pensou em dois desses termos? Beleza. Pergunta novamente, vocês estão me ouvindo? Ouvindo aquele palco de lá. Bem triste. Vamos lá. O que a gente tem nos conjuntos de instruções? Conjuntos de instruções basicamente é a arquitetura que a gente vai poder utilizar. Então, como a nossa arquitetura foi projetada e dentro dela, como as instruction sets funcionam. Então, a ISA do processador. Tá? Então, se você pegar o datasheet do seu processador, ele vai ter dentro do seu datasheet a ISA. Tá? Basicamente, são todas as instruções que ele tem, para que elas servem. Depois tem uma diversificação dentro de cada instrução, quais são os opcodes que você pode utilizar para melhorar ou tomar vantagens dentro dela. Tá. O que é essas instruções? Basicamente é o que realmente o computador vai executar. Então você vai lá, vai programar o seu código na linguagem que você quiser, vai programar o seu código, vai passar por dentro do processo de compilação ou do processo de interpretação, e esse código vai rodar no seu computador. O que significa rodar no seu computador? Significa que o seu computador conseguiu pegar aquele código, traduzir para um conjunto de instrução que ele conhece e utilizar o próprio conjunto de instruções para executar aquele código, produzindo um resultado. Certo? Então, não é tão mágica assim o computador. O computador tem uma sequência muito interessante, muito boa, quando você conhece ele mais a fundo. Então, às vezes não está faltando desempenho no seu código, está faltando desempenho ou otimizações para aquele ambiente. Tá. Por exemplo, até o 4004, que eu não sei porquê, mas essa madrugada eu estava olhando para esse slide e eu fiquei rindo porque eu fiquei imaginando que veio daqui o erro 404 na internet, só alguém tinha zero dali e fez a brincadeirinha. Mas eu acho que não, mas mesmo assim eu acho divertido. Isso daqui, apenas isso daqui, eram todas as instruções presentes dentro do Intel 4004, que foi o primeiro processador da Intel. Tá? Então era um processador de 4 bits e tudo que ele fazia está contido dentro dessa tabelinha. Novamente, tem mais umas 40 páginas de manual dizendo como você usa cada uma dessas instruções, quais são os casos de exceções, quais são os casos que funcionam, como você pode interagir as duas funções, quando você pode consegue simular uma função tendo usando outras duas. Tem um manual bem completo sobre isso, o datasheet desse processador, já que ele é um processador mais antigo, a Intel libera até mais conteúdo sobre ele. Mas basicamente é isso daqui que ele tinha de instruções. O que, convenhamos, é uma pouca quantidade de instruções. É uma quantidade de instruções bem limitada, e você olha e fala assim, tá, esse cara não deveria fazer muita coisa. Na época ele fazia muita coisa, para hoje ele não faz absolutamente nada. 4 bits eu acho que nem microcontrolador mais utiliza. Tá? Só se você usar um PIC muito específico para chegar no processador de 4 bits. Bom, mas o que a gente tem hoje de instruções? Como que a gente vai utilizar? Eu tenho quase certeza que todos os computadores das mochilas de vocês, da bancada de vocês, têm, são instruções desse tipo. Então, por exemplo, instruções de 64 bits, que basicamente conseguem fazer o endereçamento de memória e conseguem fazer operações de 64 bits. Outras instruções úteis que estão presentes, por exemplo, nas novas gerações do Intel linha usuário, mas que já estão presentes na linha Enterprise já faz algum tempo. Por exemplo, o Intel VT, tá? Que basicamente faz uma extensão da tabela de memória e faz uma melhor organização para ter uma menor necessidade de paginação de memória para swap e coisas do gênero. Parece não fazer muita diferença, mas se alguém um dia já teve um problema de swap, sabe que isso daqui é a magia do negócio. Quanto menos swap você fizer, com certeza o seu processo vai ser melhor. Não importa se swap de disco, swap de RAM, ou mesmo swap de memória cache entre L1, L2 e L3. Você depende do processo que você está mudando, até isso vai fazer diferença no seu processo. Tá. A Intel testa XNI, tá?
que basicamente é uma sincronização de transações. Por que a gente precisa de uma conjunto de instruções de sincronização? Porque a gente tem CPUs hoje com 20 núcleos internos. Então imagina você ter 20 núcleos, cada um com double thread, então 40 threads rodando ao mesmo tempo dentro do computador, com vários ferramentas de interesse, e você não sabe se você está lendo aquela memória que foi atualizada ou não. Quem já viu matéria de sistemas operacionais deve comprar mapas de Mutex, semáforos, coisas do gênero. Tudo isso é resolvido a nível de hardware utilizando essas instruções que são um pouquinho mais otimizadas do que Mutex. Mutex foi feito, os semáforos foram feitos para você projetar funcionando até 4 núcleos, até 4 telefones, até 6 ou 8 threads, ele ainda é aceitável. Hoje, com a quantidade de computação que a gente tem, acho que celulares hoje estão muito maior, nada mais justo do que ter um conjunto de sistemas mais novo para tratar esse tipo de persistência. Então, existem outros conjuntos de instruções estendidos, por exemplo, o SSN e o AVX. Sempre que eu gosto de dar ênfase nesses, porque esses daqui são a joia da coroa dentro do Intel. Esses dois caras realmente fazem milagre quando você ativa esse tipo, as flags de compilação com a utilização de AVX e SSE, seu código chega a duplicar, triplicar ou quadruplicar a velocidade interna dentro dele. Eles são conjuntos de memórias para sequenciação e vetorização. Então, por exemplo, ao invés de você estar executando uma instrução por vez, o que ele faz? Ele mapeia uma memória, por exemplo, cada instrução é uma memória de 64 bits. Ele vai lá e endereça 4, 8, 16 dessas memórias enfileiradas e executa todas elas ao mesmo tempo. Então, ao invés de ter 16 passos de operação, ele consegue fazer tudo num único passo. É uma grande vantagem. Depois a Intel lançou o AVX512 para quando a gente está tentando utilizar outros planos de processador, planos e alguma coisa um pouquinho mais avançada. Esse cara resolve o problema. E algumas instruções também de criptografia têm surgido. Porque eu acho que essas daqui não eram exatamente o uso geral que as pessoas utilizam, deveriam utilizar as instruções de criptografia. Mas como a minha área é criptografia, então eu tive comparativos com esse tipo de arquitetura. Então eu conheço melhor as arquiteturas de AES, simétrica, assimétrica e algumas outras arquiteturas estão sendo embutidas dentro dele. Certo, mas tudo isso é o que a gente já tem dentro do processador. Às vezes a gente faz uso disso e às vezes a gente tem um problema muito sério, que é nosso processador tem um milhão de conjuntos de instruções, tem um conjunto de instrução gigantesco, muito grande, e a gente não tem uma instrução que a gente precisa utilizar dentro do nosso código. A gente não tem uma instrução que serve para aquele propósito específico que a gente está trabalhando. Por exemplo, se eu tiver um servidor, por que não adianta ter uma GPU contida dentro do processador? Para nada. Se eu tiver um processamento que está sendo muito problemático, um processamento de fazer streaming. Beleza, então ele tem que fazer um processamento, criptografia, cada um dos streamings, sincronização de disco e várias outras coisas. Tem um monte de operação lá, por exemplo, matemática, que não vai ser necessário, certo? O que a Intel está vendo? O Intel está vendo que realmente é verdade isso, que as pessoas não precisam dessas instruções dentro dos computadores e que, na verdade, ela está desperdiçando área, colocando isso dentro dos processadores em geral. E aí surge uma nova tecnologia, que na verdade é uma tecnologia já bastante antiga, mas que atualmente está sendo embutida dentro dos processadores, que são as FPGAs. Tá? O que é um FPGA? A FPGA é um Field Programmable Gate Array. Então é uma matriz de lógica programável onde você pode, através de uma linguagem de descrição de hardware, não uma linguagem de programação, descrever o hardware e como ele vai funcionar. Tanto o seu comportamento em memória, quanto o seu comportamento em instruções, quantos núcleos ele vai ter, tudo isso você consegue fazer uma descrição de uma arquitetura e essa arquitetura vai ser criada dentro do seu hardware e executada dentro do hardware por este processo. As linguagens mais frequentes que a gente utiliza é VHDL e VLOG, só deixo aqui, não vou falar sobre elas, mas deixo meu comentário para caso alguém tenha dificuldade de pesquisar sobre elas, é interessante. Você pode aprender bastante sobre FPGA nesses links. Vocês vão ver isso depois no stream, se vocês quiserem colocar esses links. Tá. E qual que é a mágica que a Intel está fazendo? Em 2015, a Intel anunciou a compra da Altera por alguns milhões de dólares. Tá. E a Altera é a segunda maior fabricante de FPGAs do mundo. Ou é a segunda maior fabricante de FPGAs do mundo. A partir de 2017, a Intel trocou a marca de Altera FPGAs para Intel FPGAs e começou a embutir e fazer uma gama de FPGAs monstruosas, porque ela já detinha tecnologia para processador de silício. O que ela fez? Ela pegou a tecnologia de FPGAs e concluiu isso baseado na tecnologia de silício dela. E qual foi as grandes vantagens que ele fez? Por exemplo, ela pegou essa FPGA, que é a Ariane 10 GX, tá? Que é uma FPGA top de linha da Altera. Ela pegou na
versão 1150, que é uma versão que tem 1.5 bilhões de células lógicas, que é uma quantidade absurda de células lógicas, e colocou isso dentro do Intel Xeon. Então, dentro do processador Intel Xeon, agora mais da metade da área do processador é o FPGA. Então, ele tirou todos aqueles conjuntos de instruções que a maioria das pessoas não utilizava e falou: posso tirar aqui para ser usado esse conjunto de instrução, eu vou levantar em hardware dinamicamente. Então, você tem um hardware dinâmico. Que, por exemplo, eu preciso de uma VX512, preciso de uma VX agora 1024. Você não vai precisar mais trocar o seu hardware, você vai fazer uma atualização do código que vai estar rodando dentro do seu processador. Isso já está funcionando. A Intel tem um processador que é da linha Xeon, de 61, 81. Agora eu vou ver, a gente já vai mostrar sobre ele, que já tem essa plataforma embutida. E aqui tem uma das frases que eu Intel da Tassa Interspires, ATP, a Jennifer Thompson, que falou o seguinte: por conta desse tipo de instrução, por conta desse hardware que foi embutido dentro dele, o mesmo processador da linha Xeon Gold, última geração, Master, como tem a versão com FPGA e a versão sem FPGA. A versão com FPGA apresenta desempenho de 3,2 vezes o grupo de versão sem FPGA. E isso não significa apenas input, isso também quer dizer desempenho em energia. A energia passou a ser consumida muito menos energia, porque a FPGA em si consome cerca de 30 watts, o processador consome em base 95 watts. Então, se você tira instruções do FPGA do processador e coloca para dentro do FPGA, além de desempenho, você ainda tem que economizar energia. Aqui tem algumas outras coisas, por exemplo, a latência para ter a troca de memórias e virtualização diminui 2 vezes, isso dentro do mesmo processador, da mesma arquitetura, com as mesmas capacidades. Tá. Aqui tem uma comparativa. 6138, esse é o número do processador. Então aqui tem um comparativo entre as duas arquiteturas. Infelizmente ainda não tem um preço disponível, mas ele já está em review. No seguinte que já tem algumas infraestruturas, inclusive de nuvem, que você pode ir lá e dizer que você quer utilizar essa plataforma e você pode testar essa plataforma em nuvem e rodar os códigos. A Amazon tem uma plataforma parecida, que é a Amazon F1, que usa FPGAs PC Express da Xilinx, que é a Vertex 7. É razoavelmente parecida, só que esse cara aqui pensa que ele vai ter um desempenho absurdamente maior. Por quê? Ele está compartilhando cache L1, L2, L3. Enquanto a FPGA PC Express, ele tem que passar pelo barramento PC Express, passar pela placa-mãe, passar pelo módulo de comunicação, para então chegar no processador. Então, aí só nisso daí você já tem um ganho tipo, de alguns nanosegundos que faz uma diferença gigantesca no final do seu código. Tá. Como que essa arquitetura trabalha? Você tem um processador base normalzinho do lado e você tem toda a comunicação dentro junto com a FPGA. E essa FPGA não se comunica com o processo de fora, ela realmente age como um coprocessador dentro da sua arquitetura. Beleza? Até então, isso daqui era uma FPGA que a gente colocava dentro do computador, então era um slot, uma placa grandona, PC Express, que você espetava dentro do seu computador e utilizava as linhas de comunicação PC Express para fazer comunicação com ela, e atualmente isso é a FPGA. Então, isso daqui tem um Intel Xeon com 20 núcleos e 40 threads, e uma FPGA monstruosa dentro dessa única plataforma. Não me pergunte como é que eles estão fazendo para esfriar esse treco, porque né, ó, olha o tamanho do cooler desse cara, olha o tamanho do dissipador desse daqui. Então, imagina tipo, um CPU desse tamanho e um cooler desse tamanho em cima para fazer dissipação de calor. Mas está funcionando. E como sempre dentro da Intel, o que entra na linha de servidores, daqui a 3, 4 anos deve estar dentro da linha de produtos de usuários. Tá? Isso daqui está te mostrando tão valioso que eu acho que até antes disso a gente vai ter isso dentro da nossa linha de uso geral. O que mais isso traz de vantagem? Isso traz de vantagem para o mundo de open hardware. Por que traz vantagens para o mundo de open hardware? Porque antes a gente tinha que open hardware era basicamente você baixar um projeto na internet, imprimir na impressora laser, passar ferro dentro do PCB, fazer a decomposição, fazer a solda do material, e isso era considerado open hardware. Agora a gente vai ter a possibilidade de disponibilizar núcleos IPs, ou seja, disponibilizar dentro da internet novos conjuntos de instruções, e esses novos conjuntos de instruções vão adicionar funcionalidades ao seu processador. Então, por exemplo, eu quero testar para ver se há como que funciona um núcleo CUDA da geração 20. Beleza, eu posso ir lá, se ele for um código aberto, eu vou lá, ou posso comprar essa instrução, eu compro essa instrução, coloco dentro da minha máquina e agora eu posso simular, ou posso ter, rodando em hardware de forma embarcada, alguns núcleos. Possivelmente não vou chegar nos 3 mil núcleos de uma GTX 1080, 2080 agora, né? Mas vai chegar, possivelmente, ali perto de uns 80, ou... Não, mentira, essa FPGA é grande, deve chegar ali perto dos 300 a 400 núcleos. O que já é, dependendo da situação, alguma coisa de muita valia.
eu vejo isso principalmente como fato de criptografia, porque a gente tem servidores hoje que tipo, são sendo otimizados utilizando FPGAs por barramento express, porque o gargalo está sendo criptografia. Cada vez mais a gente está precisando de mais segurança, mais segurança, mais segurança. E isso daqui é tipo a joia da coroa. Eu sonho com um dia que esse processador ia ser lançado dentro do mercado, desde 2014, quando tipo, a Intel começou a namorar a Altera. Então, eu já brinquei com algumas coisas dessas e, tipo, não dá pra brincar. É, tipo, assim, é irreal, é fora do nosso imaginário a capacidade de processamento que esse cara tem. Tá? O que é o núcleo IP? Núcleo IP, basicamente, é uma descrição de hardware que vai conter uma arquitetura, vai conter uma ISA, vai conter um conjunto de instruções. E esse conjunto de instruções você vai poder programar aonde você quiser. Se você tiver um FPGA PXI Express para utilizar com computadores mais antigos ou com arquiteturas que ainda não têm FPGAs embutidas, vai ser possível. Se você quiser utilizar com esses novos processadores, vai ser possível também. E tudo isso está evoluindo para quê? Para um mundo onde a gente vai ter um núcleo de processamento extremamente simples, que vai bootar o seu computador e, de acordo com o que você vai solicitando o seu computador executar, ele vai mudando o processador que ele vai te fornecer. Então, liguei o computador. Ele tem um RISC-V, por exemplo, hoje em dia a gente tem utilizado muito, um RISC-V simples que vai lá e boota um Linux carinha bonitinha. Abri gerenciador de arquivo. Então, eu vou lá e vou levantar dentro dele um gerenciador de RAID, gerenciador de arquivo, gerenciador de mapeamento, de página. Ah, abri um vídeo no YouTube. Vai lá e vai carregar instruções para a renderização H265, H264, ou a renderização que eu necessitar dentro daquele momento. Então, eu não estou mais limitado a uma tecnologia só. Eu posso criar a tecnologia ou me adaptar à tecnologia no momento que ela for lançada. Então, eu não vou ter mais aquele problema. Eu tenho um i5 de terceira geração, aí eu estou vendo babando assim, aquele 9 de oitava geração saindo e dizendo assim, acho que eu vou trocar meu computador. Não vou precisar mais desse tipo de coisa. Talvez a gente troque, ainda assim, porque a gente gosta de ter computador novo, mas não vai ser necessário. Tá? Por que que a Intel também está abordando essa abordagem via hardware? Porque o custo disso, ele realmente vai se tornar melhor. Porque você vai diminuir a área de processador, você vai conseguir diminuir o custo de desenvolvimento. Por quê? Para um processador ser lançado, imagina quanto que não tem que ser processado, quanto que não tem que ser analisado cada instrução para poder finalmente dar sequência dentro do processador. Teve uma linha, por exemplo, em 2017 ou 18, não tenho certeza se foi 17 ou 18, uma linha de processadores que já estava entrando em produção, já tinha um lote sendo produzidos, e aí descobriram uma falha no processador, tiveram que jogar tudo fora e voltar para a fase de planejamento. Então, imagina quanto dinheiro eles não perderam para fazer isso. Para vocês terem uma ideia, tipo, cada máscara de processamento, para fazer a máscara de silício, cada lente delas custa na faixa de 5 a 10 milhões por conta da tecnologia de 10 a 14 nanômetros que a gente está utilizando. Então, isso daqui seria, a Intel poderia dizer, tá aqui, ó, a gente está lançando um processador novo com uma FPGA maior. E é isso. E aí, mais pra frente, vai surgir um problema. Aconteceu, por exemplo, esse último problema aqui da Intel, que foi o vazamento, esqueci o nome do vazamento. Alguém se lembra o conjunto de instruções que teve problema agora da Intel? Que a ARM está embutida também, tem problemas de invasão de memória. Eu esqueci o nome deles. Eu vou lembrar daqui a pouco. E aí, Meltdown. Tá. Esse mesmo. Então, Meltdown, ele é um problema que está embutido dentro do conjunto de instruções. Se isso tivesse acontecido com essa arquitetura, o que ela iria fazer? Iria soltar um packet de correção, atualizar o conjunto de instrução, acabou o problema. Ninguém mais tem problema com Meltdown. Ninguém mais tem que se preocupar com isso e ficar verificando o servidor se tem essa vulnerabilidade ou não. Tá? Porque o throughput dela, como a gente viu, dá um ganho de 3, 2, 3, 4, 5, 6 vezes, depende do processo que você está fazendo. A flexibilidade, que é você ter uma coisa que vai se encaixar a você. Então, o processador não vai ser tipo assim, você compra o processador e você se adapta a ele. Você compra o processador e o processador se adapta a você. Tá? Então, a partir de agora, eu posso usar ele porque eu quiser. O consumo de energia vai baixar, a gente vai ter um menor uso de energia, vai ter uma economia de energia dentro de todo o computador. Esse consumo de energia, eu sempre me lembro da palestra, ou da apresentação que a NVIDIA estava fazendo quando ela lançou a série 1000. E aí os fabricantes de fonte estavam todos assim, agora vai ter precisado de uma fonte de 1600 watts, né? 2000 watts, vamos lá. Todo felizão, pimpão, e aí, de repente essa nova geração precisa de uma fonte de 350 watts. Aí os fabricantes caíram de queixo no chão, olhando tipo assim, caraca, você quer lascar a gente? Como assim? Precisa só disso de energia? Como que a gente vai vender fonte? Agora ninguém mais vai precisar de fonte. Fonte de 600 watts dá para qualquer usuário e ele vai continuar utilizando essa fonte que ele já tem faz 20 anos. Tá?
Segurança também é um ótimo quesito pelo qual a gente vai optar por hardware. E a plataforma de desenvolvimento, ela é aberta. Então, você pode portar essa arquitetura para qualquer lugar. Inclusive, mais para frente, a gente pode ter, se a AMD também entrar no jogo, instruções da AMD executando na Intel, instruções da Intel executando na AMD. As instruções não vão ser mais do fabricante, as instruções vão ser do usuário. Então você não vai comprar o processador, você vai comprar as instruções. Imagina, tipo, eu vou comprar aquilo que eu preciso. Aonde mais a gente tem FPGA? Então roda no Arduino, roda. Tá? Tem Arduino com FPGA. Tem algumas FPGAs também um pouquinho maiores que são para desenvolvimento. Tem FPGAs pequenas que já tem ARMs embutido. Então, por exemplo, essa daqui é uma FPGA bem pequenininha, tipo, desse tamanhozinho, que tem um ARM dual core, ou single core. Dual Core, acho que era esse daqui, embutido dentro dessa placa, e tem uma área de região lógica programável para ser programada dentro dela, obviamente guardadas as devidas proporções. Esse cara aqui é um ARM single core, tenho certeza, single core, com 35 mil unidades lógicas de programação. A da Xeon é uma FPGA com 1,5 milhão de lógicas de programação. Então, tipo, e é um processador com 20 núcleos, né? Da Xeon. Aqui é um processador ARM single core. Guardadas as devidas proporções, é quase a mesma coisa a programação dos dois. Tá, ou o que você roda num, roda no outro. Essa daqui é uma das joias da coroa da Intel, que é tipo o que ela fez a uma placa de teste para ver se ela ia ou não comprar Altera. O que ela fez? Ela fez uma parceria, colocou um Intel Atom aqui no meio da placa, então isso aqui é um Intel Atom, aquele processadorzinho do netbook que ninguém usa, que está guardado no fundo da gaveta de todo mundo de vocês. Eu também tenho alguns desses guardados na gaveta. Opa, eu passei aqui sem querer. E do lado dela tem uma FPGA, uma Altera Cyclone 4 GX, com 150 mil células lógicas, que já era razoavelmente grande para a época. Qual foi a grande vantagem? Embutido na placa, você já tinha um PCIe X2 de comunicação. E aí ela jogou uma competição global para ver o que as pessoas conseguiam desenvolver com esse cara. Para ter uma noção de comparativo, tipo, eu participei da competição, e aí a gente conseguiu com essa placa aqui fazer cerca de 3 a 4 vezes mais operações do que um i7, em questão de criptografia. Então, enquanto um i7, era um 4770 na época, que era o mais top que a gente tinha, conseguia fazer cerca de 150, 200 operações por segundo, essa placa fazia 600 a 700 operações por segundo. Só que tem uma grande vantagem, isso aqui consome 35 watts, o i7 está consumindo 350 watts. Então é uma eficiência de quase 30, 40 vezes em relação ao processador. E aí ela viu isso, viu os resultados e falou tipo assim, acho que eu gostei disso, vou comprar esse cara. E aí comprou a Altera, realmente comprou ela, e foi uma ótima aquisição para todo mundo. Tá. Existem, obviamente, outras placas menorzinhas. Essa aqui é uma MicroZed, por exemplo, que tem uma FPGA da Xilinx, que é concorrente à da Altera. Tá. Ela também tem um ARM dual core, tem Linux embarcado, dá para rodar Linux nessa placa e ter a comunicação dela. Tá. Tem essa daqui que é a Paralela, que é uma das minhas placas favoritas. Por que é uma das placas favoritas? Porque isso daqui ele foi feito para ser o supercomputador mais barato do mundo. A versão de entrada custa $99, tem 16 núcleos de processamento ARM embutido dentro do Adapteva e mais 2 núcleos de processamento dentro da Xilinx. Já faz alguns anos esse projeto, ele já lançou a placa com 64 núcleos, aí depois ele lançou uma placa desse mesmo tamanho com 1024 núcleos, e aí no dia que ele lançou 1024 núcleos, no dia seguinte o site dele estava fora do ar e só tinha um símbolo do governo americano falando: esse projeto agora é militar. E acabou. Então, militares fazendo... roubando nossos projetos. Mas uma hora isso aí vai chegar pra gente e vai ser divertido pra caramba. Então, outras FPGAs, Essa daqui é uma FPGA nova que se chama 96 Bird. Ela tem uma FPGA da Xilinx também, só que agora da série Ultra Scalable. Esse cara aqui consegue ter quase o mesmo desempenho, ou... Não, mentira. Esse cara aqui tem exatamente o mesmo desempenho das FPGAs que estão na Amazon, dentro da F1. Só que essa placa é muito mais barata, só tem uma diferença que ela tem menos memória. Mas... o que você consegue rodar na F1, você consegue rodar dentro dessa placa. Tá? E, obviamente, dentro da F1, a gente tem algumas FPGAs desse jeito aqui. Que são as FPGAs PCI Express. Tem memória RAM embutida na placa. Acho que cada placa tem de 8 ou 16 GB de RAM. Tem protocolo de comunicação, 4 portas 10 GB. Tem um monte de coisa embutida dentro dessa placa para fazer comunicação. Porque só o computador não daria conta de passar todo o processamento dela. Tá? E, obviamente, agora a gente tem esse carinha aqui que... em breve vai se tornar possível para todos nós. Tá. Como que a gente vai projetar nessa plataforma? Basicamente, a gente primeiro tem que saber o que, que o nosso software está fazendo e qual é a necessidade do nosso software. Então, eu sei o que meu software faz, eu sei o que meu software precisa e, principalmente, eu sei qual é o gargalo do meu software. Esse gargalo
é aquilo que eu vou colocar para dentro de uma instrução. Então, eu vou jogar. O que é o gargalo do meu jogo? Renderização de vídeo. Todo mundo tem um coprocessador de vídeo, que é uma placa de vídeo embutida dentro do computador. Seja ela dentro do processador ou dedicada. Mas por quê? Porque vídeo era uma coisa que precisava ser processada. Da mesma forma, a gente vai ter isso mais para frente com diversas outras coisas. Ah, eu preciso acessar o meu banco. Então, eu preciso ter um módulo de criptografia. Ao invés de ser um código que eu vou instalar, vai ser um conjunto de instrução que eu vou utilizar. Tá? Então, isso é a evolução da computação. Onde a computação agora está se adaptando ao seu usuário, não via software, mas via hardware. Tá. Obviamente a gente tem algumas camadas de implementação que devem ser percorridas, e basicamente no final das contas, quando a gente estiver colocando num esquemático, aquilo que a gente vai estar gravando dentro do FPGA é alguma coisa parecida com isso. Uma área de região de programa, uma memória de swap para fazer transação de memória, pode ser L1, pode ser L2, pode ser L3, ou pode ser memória construída em FPGA, o que não é muito inteligente, mas é uma possibilidade, e um núcleo de processamento que está sendo embutido dentro do FPGA para executar todas as suas instruções com mapeamento, controle, controladora, clock e qualquer outra coisa desvinculado ao núcleo principal. Tá. Algumas instruções que sempre são importantes a gente tem, então sempre a gente tem que ter instruções de load, de storage, de multiplicação, soma e algumas outras coisas dentro da nossa arquitetura. Isso é interessante, a construção, e inclusive nelas a gente pode ter a otimização. Tá. E é sempre importante ter em mente que o nosso alvo não é programar para uma arquitetura, é programar para que todo mundo possa programar, para que todo mundo possa usufruir disso. Tá? Então, eu realmente gosto de FPGAs, realmente trabalho com isso, pesquiso sobre isso e desenvolvo muito, contribuo muito com a área Open Hardware em cima de FPGAs, porque eu vejo que isso daqui realmente vai mudar a vida das pessoas. Então, não é só porque vai mudar, vai dar dinheiro ou vai ser legal, porque para colocar altos desempenhos, isso daqui realmente vai fazer com que a vida das pessoas fique mais fácil e mais rápida. Valorize o tempo delas. Tá? Aqui tem algumas considerações que eu vou pular. E eu espero que vocês tenham ficado interessados sobre o assunto. Espero que vocês também pesquisem um pouco mais. Vão a mãos nas obras. Vamos ficar todo mundo bombadão em hardware, porque é bom. E agora eu abro para perguntas. Acho que eu tenho mais uns 5, 10 minutinhos. Deve dar para fazer bastante pergunta. E eu gosto que vocês perguntem também, porque a gente interage e conversa. Se você pensar numa hipótese absurda, que parece absurda na sua cabeça, pode falar, vamos trocar uma ideia. Estamos aí para isso. E... agradecido. E se alguém precisar também, tem aqui meu contato, tem meu e-mail, tem meu Facebook, meu LinkedIn. Só mandar mensagem e eu respondo. Quase sempre eu adiciono as pessoas porque eu não sei de onde são. Então, por favor, se você for me adicionar ou for me chamar, manda uma mensagem, vamos trocar uma ideia antes, aí depois a gente vê se adiciona ou não. Beleza? E é isso aí. Perguntas. Diga. Você falou que é importante que o hardware seja open hardware para atingir o maior número de pessoas, certo? Sim. Só que assim... pelo que eu tenho conhecimento, FPGA ainda é um negócio muito restrito para a maior parte dos usuários, porque as grandes fabricantes são Altera e Xilinx. Sim. E os chips delas são muito caros. Nem tanto. Para assim, para usuários comuns, para estudantes, universitários, tem sempre os problemas, sei que tem os programas estudantis, mas ainda chega a ser um pouco pesado. Uhum. Daí eu queria saber se você conhece alguma outra fabricante que produz chips, não só chips na verdade, mas também plataformas de desenvolvimento, sejam mais baratas do que as Xilinx e sim, a Altera. Sim. Tem uma fabricante que se chama Latice, tá? L-A-T-T-I-C, que tem uma FPGA que se chama IC40, que foi a primeira FPGA open hardware do mundo. Então ela tinha um open to chain. Você conseguia programar ela somente utilizando ferramentas livres. Então você não precisava nem usar as IDEs dessas fabricantes. Tá? Qual que é o problema? Ela é uma FPGA muito pequena. A versão de entrada dela tem 1000 células e ela chega até uma versão de 40 mil células. Para um nível universitário, para aprender, para fazer coprocessamento, para fazer uma interface de computador, ela é perfeita. Ela é a melhor coisa que tem. Ela é barata, custa $25, alguma coisa assim. É fácil, você pode comprar na Amazon, entrega aqui no Brasil, não pega na receita por causa do preço dela. Então, é uma FPGA muito boa nesse aspecto. Mas quando a gente está falando de desempenho, a gente não tem como fugir desses dois fabricantes. Infelizmente, Xilinx e Altera realmente dominam o mercado. É que nem hoje eu falar, eu quero montar um computador, mas eu não quero usar nem AMD nem Intel. É tipo, a não ser que eu use um ARM, que talvez seja uma opção viável, tipo, Snapdragon e essas coisas estão começando a entrar com um desempenho muito bom, mas não existem muitas outras fabricantes. Infelizmente, as demais fabricantes, você vai ter que ter algum prejudicial, geralmente em desempenho. Tá? Então...
E dentre as fabricantes, a Altera geralmente está sempre dentro das universidades, porém ela não é a que tem o melhor custo-benefício. Se eu te dissesse qual é a melhor custo-benefício, seria a Xilinx, sem dúvidas. Assim. Uma mesma FPGA, uma FPGA dentro da mesma categoria de preço, então vamos pegar ali uma FPGA de $500. Então, eu estou falando de uma D2i150 e estou falando de uma Zboard da Xilinx. Dentro da mesma categoria, então mesmo nessa faixa de preço, um pouquinho mais, um pouquinho menos, dependendo da versão, a Xilinx apresenta cerca de 1.8 a 2 vezes o desempenho da Altera. Tá? Agora que a Intel comprou elas e está vindo a geração 10, geração 11, GX e algumas outras coisas, o desempenho está melhorando, porque está atribuindo, está incorporando dentro da Altera a tecnologia que a Intel já possuía de troca de memória, e mapeamento, nanômetros e coisas do gênero. Mas a Xilinx ainda é, dentro da mesma faixa de preço, mais bem conta. Tá? Inclusive a Avnet, que tem um escritório aqui no Brasil, o Alexandre estava naquele palco há meia hora atrás, não sei onde que ele está, mas ele está aí no evento, o Alessandro, que trabalha na Avnet, e eles fazem importação de algumas dessas placas. Então a MicroZed, a Zed, a Zboard, algumas outras placas FPGAs, eles têm aqui no Brasil para vender com um preço não tão ruim assim. Tipo, ainda vale a pena o preço que eles têm disponível para a gente. Então, infelizmente é uma plataforma cara, mas a gente pensa assim, um i7 bom, hoje eu vou comprar um i7 de 8ª geração, vou pagar R$1.300. Beleza, vou comprar uma boa FPGA. Mais ou menos nessa faixa de preço, entre R$1.300 a R$1.800, eu consigo comprar uma FPGA muito boa. Quero começar com FPGA. Com R$200, R$150, você compra uma FPGA para começar a trabalhar com ela. Então existem alternativas para estudantes, como eu brinco, existem drogas leves para a gente começar nesse mundo, mas as drogas pesadas sempre vão chamar a gente. Diga, tem um microfone com alguém? Tá ali. Posso? Tô na vez. Então, assim, a minha pergunta é mais ou menos essa linha de custo para a gente começar a tentar desenvolver alguma coisa. Então, primeiro, na linha de smartphones, você vê quando o FPGA entrando? Essa é uma pergunta. A segunda é nessa linha de processamento de imagens, né? Quer dizer, hoje, com um FPGA desse de R$200, né? Eu consigo ter um certo desempenho para processar imagens similar ao quê? Assim, daria para comparar com alguma placa de vídeo que a gente tem hoje? Enfim, como é que está esse cenário? Placa de vídeo, ainda assim, vai ser um cenário mais barato, porque ela foi feita para aquilo e ela só faz aquilo. Mas a FPGA entra num cenário onde você tem um processamento de vídeo que a placa de vídeo não faz, ou não trivial para a placa de vídeo. Por exemplo, reconhecimento de imagem, tratamento de imagem, aqueles IAs, carros autônomos, esse tipo de coisa. Para esse tipo de tratamento, que às vezes a imagem é com profundidade, a imagem tridimensional, a imagem com térmica e várias camadas, para isso a FPGA vai ser melhor. Tá? Porque, por exemplo, o cabelo que deve estar na bancada da OZAP lá, ele fez várias coisas com esses de realidade aumentada e realidade virtual, e aí as maquininhas que ele tem eram tipo assim, máquinas com 40 núcleos, com 512 GB de RAM e com 6, 8 daquelas FPGA, placas de vídeo, aquelas P100 da NVIDIA, que é um monstro de placa de vídeo. E ele precisava disso para tipo assim, ligar uma câmera e fazer o reconhecimento. Tudo bem, quando a gente está criando o desenvolvimento, vai ser isso aí mesmo. Mas aí cai naquele aspecto de implementação. Ele vai ter que medir agora aonde o software dele está gargalando e esse processo tem que propor uma arquitetura para resolver isso. E aí, com certeza, essa arquitetura vai ser melhor. Possivelmente, uma FPGA vai substituir essas 6 placas de vídeo. Você vai precisar de uma delas para receber a imagem e mais uma FPGA só para processar todos os filtros necessários. Tá? Uma FPGA de alto desempenho hoje, ela pode chegar a $40,000, $50,000. Então é um pouquinho caro. Mas são FPGAs que geralmente são embutidas dentro de satélite. Tá? Por que FPGA também é embutida dentro de satélite? Porque você vai construir o satélite, ele vai ser lançado daqui a 10 anos e ele vai precisar ficar em operação por mais 20 anos. Como que eu vou colocar um i7 de 7ª geração ali dentro, daqui a 10 anos lançar ele e esperar que ele funcione daqui a 20 anos? Então põe um FPGA com um processador do lado menorzinho, mais simples, que nada mais faz do que cuida do rádio, recebe o código, reprograma o FPGA e o satélite fica atualizado. Tá. Então, nesse tipo de tecnologia, isso vai fazer diferença. Dentro do celular, eu vejo que em breve, sim, isso vai estar embutido, porque a ARM foi a primeira plataforma a ter FPGA e processador dentro juntos. Eu não sei se isso vai, quando que isso vai baratear,
porque a Intel quer colocar, obviamente, os processadores dela dentro das FPGAs, mas a Xilinx ainda é uma boa concorrente. Possivelmente, a Snapdragon ainda tem muito a aprender nesse mercado, e talvez ela tivesse que existir uma junção de Snapdragon e Xilinx para a gente ter isso embutido dentro dos nossos processadores. Não acho que isso não vá acontecer. Eu acho que, sei lá, nos próximos 2 anos, a gente vai ter 3 anos, no máximo 4 anos, a gente vai ter isso embutido. Porque o normal é, primeiro acontece no servidor, depois passa para grandes computadores, computadores pessoais, microcomputadores, celular móvel, telefonia móvel. Então, vai chegar uma hora na telefonia móvel. Talvez só demore um pouquinho. Obrigado. Ótimo. Beleza? Eu tenho mais quantos minutos? Acabou? Não? 2 minutos. Uma pergunta... Dali uma, dali duas. Se ninguém levantar a mão, pode ir de novo. Já que não tem ninguém pra, na fila, né, vou perguntar uma última. Você já viu alguma iniciativa ou conhece algum projeto daquele framework de IA do Google, que é o TensorFlow, em FPGA, rodando em FPGA? TensorFlow? TensorFlow, é. Já. Eu orientei um grupo que estava fazendo reconhecimento, na verdade ele estava fazendo reconstrução de imagens para de tomografia, então as imagens de tomografia eles estavam fazendo reconhecimento, reconstrução 3D rodando em núcleos FPGAs, então ele tinha, era programado em TensorFlow, rodava dentro de uma GTX e também conseguia ser exportada para dentro de uma FPGA e rodar lá dentro, então funciona. Pô, que legal, funciona bem. Muito bom, parabéns, excelente palestra. Bom, para quem precisar, eu vou estar por aí todas as tardes, porque eu dou aula à noite. Não consegui ser pensado, mas todas as tardes eu vou estar por aí. E geralmente na bancada do Papo Precisa de Mim, que é do lado do OVNI ali, do lado de lá nas bancadas de comunidade. Também vai ter alguma palestra minha por lá em algum momento. Se quem quiser, é só chegar e conversar. Beleza? Bom evento para vocês. Até breve.